Bem, amigo do Sistema Pericomando de Comunicação, nós estamos aqui em Oiteirinho de Pedra, povoado do município de Pinheiro. A nossa equipe veio aqui por conta que Dona Creuza, que é a moradora desta comunidade, nos procurou para nós tentarmos resolver uma problemática muito séria aqui neste povoado. Ou seja, essa área que você está vendo aqui, ó, toda essa área aqui é da família da Dona Creuza. Inclusive, já faz 14, 15 anos que ela está aqui. A mãe, que tem 80, nasceu e se criou aqui neste local. E ela fez a casa no terreno. E agora, por coincidência, está aparecendo pessoas que querem tirar a Dona Creuza daqui. Não sei o motivo, mas a gente vai conversar com a Dona Creuza, que está aqui com a gente, para saber o que está acontecendo, né, Dona Creuza? A sua casa não está incomodando ninguém. Por que que querem tirar a senhora daqui? Porque eles querem a parte aqui. Começou porque eles, a questão, o problema todinho, que eles querem a parte daqui da minha frente. Era primeiro eles queriam a parte, mas agora eles não querem mais aqui. Mas meteram a minha casa, minha residência também. A senhora disse que essa área toda era de vocês? Toda nossa. Quantos anos faz que essa área aqui é de vocês? Nós nascemos aqui e se criamos aqui. Quantos anos a senhora tem? Tinha até um colégio, eu tenho 55. Eu já vou fazer 55. Seus pais, seus avós, tudo nasceram aqui? Aqui, tudo. Tudo. E agora eles chegam alegando que é a área deles. Porque quando eu entrei, eles queriam para fazer uma reunião onde eu pedisse. É humilhação, já me humilharam, achando o tempo todo que eu não tinha direito, que é deles, que é da igreja, sendo que a igreja foi o terreno doado pelo meu avô, ainda em vida, que já é falecido. Mas já há muitos anos, décadas e décadas, passando de geração para geração aqui. Aqui nós nascemos e criamos aqui. Está nosso umbigo, está nosso legado, aqui está tudo nosso, nossas raízes, está tudo aqui. E a senhora agora está sofrendo por conta desse desejo deles te... Desde quando eu entrei, os 14 anos que está, que certinho que eu entrei aqui, pois é de humilhação. Sempre que eu faço mexo em alguma coisa, vem o grupo para cá, que eu não tenho direito algum. E para mim, o que eu entendo é que eu não tenho nem direito de viver na comunidade com dignidade. Que aqui eu posso chamar da minha comunidade, nós nascemos e criamos aqui. Agora, saímos para fora para trabalhar, porque a gente é humilde, né? Família humilde, nós não somos ricos. Quantos anos tem a sua mãe? Minha mãe está com 80, já vai ela fazer. Está viva ainda? Está viva, está bem. Pode falar com ela? Podemos. A senhora recebeu duas intimações. A senhora já compareceu em uma? Uma, no fórum, que não tinha juiz. E tem outra agora para comparecer? Que é a que já me envolveram a minha casa. Tá certo. Então, minha residência. Nós vamos, a senhora está sendo procurada a depor de uma coisa que é sua. Sim. Processada por uma coisa que é minha, que já vem de geração, mas que era de bisavó, passou para os nossos avós e para meu pai, que meu pai, aqui praticamente meu pai nunca vendeu um pedaço para ninguém, então eu tenho direito de estar aqui. Como nós prometemos, nós estamos aqui na casa da Dona Maria Fausta, que é a matriarca da família. Ela morou com o avô da Dona Creuza. Então, por direito, tudo pertence a ele. Mas, infelizmente, está acontecendo esse contraste e a gente vai procurar saber quem realmente tem o direito na casa, porque eles querem tomar já a casa, o terreno, enfim, querem tomar de conta da área que pertence à família. Dona Maria Fausta, quantos anos a senhora tem? Eu tenho 78 anos, vou completar. Faz de quanto é que tem? Porque agora é em dezembro, né? Quase 80 anos. Eu vou completar esse, não, 78. Não, quase 80 anos. Senhor, porque... A senhora sempre morou aqui? Eu? A senhora nasceu no Tubajara, mas veio para cá pequena? Não, pequena, aí eu fui morar com meu pai. Aí meu pai morreu, sabe, daí eu cresci, fiquei moça e vim, me procurei meu marido, tá? Seu marido é o dono da área? Sim, senhor, era. Filho do velho. Filho do velho, que era dono da área de herança. Sim, senhor. Essa terra é herança? É, senhor, era dele, certo. E agora parece que pareceu o dono? Não, agora que eles querem, há muito tempo vem perseguindo essa menina aí com esse pedaço de terra, porque está perto da igreja. É perto da igreja, porque sabe, a igreja está lá, né? Ela está na casa dela, não está mexendo com ninguém. Agora eles estão perseguindo a vida dessa menina, senhor. Você... Agora a igreja, o terreno foi doado pelo seu, o avô dela. Eu dei um pedacinho lá. Para fazer, fazer a igreja, mas era de taipa, tá vendo? Agora depois eles fizeram novenaria. Agora querem tomar tudo? Tudo. Quero ficar com tudo. Como a senhora vê essa situação? Eu não vejo nada, senhor. Como é que pode? Não pode, né? Como é que pode? Tira ela de lá do lugar dela, que é pro direito. Lá ela mora, é pro direito, senhor, é dela. Por prova tem o irmão do finado, mora bem aí de trás, aqui, apegado comigo.
Mora bem aí. Ele também está lá com uma questão que ele quer tomar lá um pedaço do menino que é até deficiente. Como nós prometemos, e pela transparência que é a nossa emissora e nosso sistema em fazer a coisa com lealdade, nós estamos aqui com a Janaína, que é representante da igreja aqui no povoado de Oiteirinho de Pedra. Ela vai falar para nós sobre essa problemática. Mas me parece que você já está, a paróquia já está com uma ação na justiça em relação a esse caso, né? Sim, nós já estamos com uma ação na justiça, né? Então, eu não vou falar nada ainda, né? A gente vai se defender na justiça, né? Com advogado. E já está tudo sendo providenciado, né? Inclusive, tem uma audiência marcada agora. Sim, nós temos uma audiência agora no dia 10, né? A gente não tem... nós não vamos tirar a casa dela, a gente jamais queremos confusão com Dona Creuza, né? Uma pessoa que a gente jamais vai fazer isso com ela, a gente só quer ali ser tratado com respeito, né? A gente respeita e também quer respeito, então jamais a gente vai fazer qualquer coisa que vai prejudicar a vida dela ou que venha prejudicar a comunidade. Obrigado. É só isso que a senhora tem para falar? Sim, é só isso. Riba Diniz, direto do povoado Oiteirinho de Pedras, para o Pericumã Notícias.